Olá, tudo bem? Bom dia. Eu estou aqui no meu quarto, estava aqui a escrever no meu caderno da gratidão que eu comecei a fazer no início do ano e eu lembrei-me de pegar na câmara e conversarmos um bocadinho. E para quem não está a entender nada, o que é o caderno da gratidão? Eu comecei no início do ano, a escrever, a agradecer as pequenas coisas do meu dia, seja o dia, seja a comida, seja o passeio, seja a viagem, seja a saúde, seja a presença, qualquer coisa. A gente agradecer tudo aquilo que acha que poderia agradecer. Porque nós temos sempre aquela coisa de pedir. Ah, eu gostava de ter aquilo, mas agradecer. Eu posso partilhar com vocês uma frase que eu escrevi aqui. Grata por mais um dia. Grata pela saúde de toda a família, tão importante nos dias de hoje. E vocês já agradeceram hoje mais um dia por estarmos bem? Porque o vírus continua e os números continuam a aumentar. A gente fica um pouco assustada assim, mas a gente não pode perder a esperança que isto é uma fase, isto vai passar, as coisas vão melhorar. Mas eu tenho percebido que muitas pessoas estão em casa assim meias perdidas, não sabem o que fazer em casa, porque não estão habituadas a estar em casa. Estão habituadas naquele ritmo automático do trabalho, das compras, de sair, e agora estamos todos em casa e muitos não sabem o que fazer. Já vi depoimentos de pessoas, de um rapaz, de um pai, que pela primeira vez fez um bolo para os filhos. Há anos que não fazia um bolo. Temos que ver também as coisas pelo lado positivo. Pequenas coisas que nós não fazíamos, pequenas coisas que nós não dávamos valor, como estar com a família. essas pequenas coisas, como fazer um bolo, se calhar agora estamos a pensar de forma diferente. E com toda esta situação, que nós temos que ficar em casa e evitar sair o máximo possível, também tenho percebido, por muitas conversas com vocês, principalmente no Instagram, que nós somos capazes de viver com menos. Será que também não é uma razão para nós vermos realmente se precisamos de outras coisas? Se nós somos capazes de viver com menos agora, também seremos no futuro. Por que não pensar nisto? Neste momento estamos todos bem, graças a Deus, ninguém na família está infectado, nem por aqui perto, que eu saiba, mas enfim, é um dia de cada vez. Isto é uma luta, um dia de cada vez. Eu não tenho saído de casa, mesmo, eu não saio de casa há algumas semanas, por causa da minha cirurgia já não tinha saído, mas agora é que eu não saio mesmo, só em caso de necessidade. Alguma coisa que falte, o marido traz, porque ele trabalha no continente. Continua aberto porque é um bem de primeira necessidade, não é? Nós precisamos de comer. Tirando isso, por aqui está tudo bem. Mas acho que é por aí, acho que é um bom momento para nós refletirmos realmente aquilo que nos faz falta, porque se conseguimos viver com menos agora, no futuro também podemos conseguir. Uma coisa que eu deixei terminar e uma coisa que eu uso bastante é um desmaquilhante. Quem usa maquilhagem usa um desmaquilhante, não é? Mas eu deixei-o terminar e ainda não pedi ao marido para trazer. E sabem porquê? Porque eu consigo viver sem um desmaquilhante. No fundo, é um desmaquilhante, mas é um desmaquilhante natural e que eu tenho em casa. E é o que eu tenho usado nestas últimas 2 semanas.
Eu não uso muita maquilhagem. Eu tenho usado esta maquilhagem básica que eu ensinei aí num dos vídeos atrás. Mas, de qualquer forma, é preciso um produto para tirar a maquilhagem. Não vou dormir de maquilhagem. E o que é que eu tenho usado? Será que vocês adivinham? Será? Querem saber o que é que eu tenho usado? Azeite! Sim, azeite! O meu azeite puro das oliveiras. Tem sido esse o meu desmaquilhante. E com isso eu percebo que não preciso de muito. E se calhar muitas coisas eu tenho cá em casa. Mas se calhar eu não sabia ou não tinha percebido. Será que isto não vai ser uma grande lição para todos nós? São perguntas que eu vou vos deixar a pensar e vou aguardar pelas vossas respostas. Deixem em baixo. Nos comentários, o que é que vocês acham? Hoje fico por aqui e vocês já perceberam que eu vou estar por aqui mais vezes, quase em tempo real. Sempre que dê, eu estou cá. Espero que vocês tenham gostado e até ao próximo vídeo. Tchau!